Caríssimos irmãos e irmãs, no penúltimo programa, Leigos em Ação, comigo, Padre Thiago Sardinha, a quem quero agradecer a oportunidade, à Web TV e a você que nos acompanhou. Nós queremos partilhar o número 116 do documento 105 da CNBB, que fala sobre o ano do Laicata, e no finalzinho, já semana que vem, a gente já estará encerrando 25 de novembro, domingo de Cristo Rei, o Dia Nacional dos Leigos, encerrando o Ano Nacional dos Leigos. E o número 116 diz o seguinte: a vocação universal à santidade. Os cristãos leigos, homens e mulheres, são chamados, antes de tudo, à santidade. E isso vivenciamos no dia 1 de novembro, dia de Todos os Santos. São interpelados a viver a santidade no mundo. Para isso, são instados pelo Espírito Santo a cultivar com solicitude a vida interior e a relação pessoal com Cristo, em todas as circunstâncias. Tudo façam para a glória de Deus, a salvação do mundo e o bem de todos, iluminados pelo Espírito Santo. A santidade de vida completa esse número, torna a igreja atraente e convincente, pois os santos movem e abalam o mundo. Esses santos somos nós hoje, que nós possamos verdadeiramente sermos esses santos de hoje, sendo sal da terra e luz do mundo. Esse sal da terra e luz do mundo, em outras palavras, significa o meu sim, totalmente disposto a olhar aquilo que o outro precisa. Conforme o próprio número aqui falou, 116, o bem comum a todos. E aí possam dizer: vejam como eles se amam, vejam como verdadeiramente são cristãos, vejam como é igreja, tem o espírito eclesial. Todos nós, agentes, sejam de pastorais, movimentos, equipes, associações, irmandades, como é importante a gente exalar esse Cristo, exalar esse perfume de Cristo através das nossas boas ações. E assim possamos dizer o quanto somos felizes e realizados quando a gente vai ao encontro do outro e realiza assim a nossa vocação, vocação à santidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Desça sobre vós, por intercessão de Nossa Senhora da Penha, Padroeira Mariana do Rio de Janeiro, sobre a sua pastoral, seu movimento, sua associação, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém.